Oi pessoal, tudo bom? Aqui é a Cláudia do canal Perfume Nosso de Cada Dia, trazendo um fura-fila, gente, não teve jeito. Chegou o Hanna Camiala, fui experimentar todos, peguei esse aqui, compartilhável, totalmente compartilhável, me apaixonei e falei, vou falar dele. Então, tá tudo aqui. Ele é um contratipo do Yves Saint Laurent. Esse da Hanna se chama Lier, mas ele foi inspirado no Lavalier de Yves Saint Laurent, floral frutado de 2022, gente, olha que interessante. A princípio, esse nome Lavalier, ele é o nome de uma duquesa, ele foi assim a marca registrada dos acessórios masculinos da casa Yves Saint Laurent. Um perfume que comporta todos os gostos, todos os gêneros, e ele é maravilhoso. O que que ele tem? Ele tem figo, aí já me conquistou, né, gente? Amo figo, perfume com figo, é aquela coisa assim que é marcante. Cada perfume tem um tipo de figo diferente. E esse daqui, ele é bem interessante, ó. Figo, groselha preta e bergamota. A groselha preta aqui, ela não tá tão doce. Ela tá mais verde, ela não chegou ainda naquele auge. Então ela juntou com o figo e com a bergamota e tem uma saída bem rasgante que traz até a impressão de ser um perfume com especiaria, com alguma pimenta, mas não tem não. É que ele é rasgante mesmo nessa saída por causa desse toque bem verde. Não é verde grama, gente, é o verde que tem no figo, é o verde floralidade da bergamota e o verde da groselha que ainda não chegou no ponto. Depois tem rosa, gerânio, e o gerânio aqui não fica com cheiro de citronela, hein? Olha, porque na minha pele sempre fica, né, gente? Jasmim, vetiver, almíscar e cachemira. O vetiver aqui, gente, ele tem uma função que deixa ele mais amarguinho, mas não é o que aparece muito aqui, não. Olha, eu fiz umas anotações, ó. Aqui o figo está cremoso. A rosa é leve e presente, e a floralidade é verde. Então a gente sente, sim, flores, mas indo mais pro lado verde e fresco. O figo aqui traz um peso, um creme a mais para esse perfume. Gerânio e rosa no Ying e Yang perfeito. Eu coloquei, eles se complementam. Nossa, tá perfeito, gente. Esses acordes estão assim maravilhosos. Tá o verde, tá aquela coisa aveludada, tá a leveza, tá o frescor, tudo ali, sabe, juntinho, trabalhando direitinho. A almíscar vem lá do fundo, aparecendo, e assim permanece até o fim. Presente e confortável. Não é aquele almíscar sensual, é aquele que traz uma impressão mais de conforto, de limpo, sem ter cheiro de produto de limpeza. A groselha preta não é doce, é menos macia que nos outros perfumes. A bergamota, eu pus entre aspas, contamina a fragrância em sua fase de saída e corpo, que irá dar um brilho, que dá um brilho imenso ao perfume. Ele ficou brilhante, ficou diurno, dá pra usar à noite também, sem problema, mas ele ficou brilhante, sabe aquele perfume que você pensa numa manhã ensolarada? Aquele brilho, sabe, essa bergamota, ela fez isso na saída e no corpo. Então, a difusão dele é imensa, você passa, as pessoas vão sentir, vai invadir o ambiente, mas depois ele vai dando aquela caidinha nessa parte que vem cortando, e aí vai sendo substituída pela floralidade, continuando verde, pelo jasmim que tá aqui cremoso, não é indólico. Tá leve também, e é um perfume que eu consigo usar no calor. Gente, tá muito calor aqui, muito, muito mesmo. E eu consigo usar. Usei, inclusive, pra dormir, a filha usou também e aprovou. O marido usou, ficou assim maravilhoso na pele masculina também. Então, olha, tá liberado, perfumaço, eu tinha que vir correndo aqui falar pra você. Lá no site da Hanna e veja quantas coisas lindas tem lá. Usa o cupom do canal Perfume Nosso, tudo junto em maiúsculo. Você tem 12% de desconto, faz em vezes. Se for comprar à vista,
tem mais desconto ainda. Se você gosta de perfume com cheiro de figo, você vai amar. Ah, uma coisinha. Não é um perfume parecido do Filó da Ohana. O do Filó da Ohana é mais madeira, é mais inverno. Esse daqui não é verãozão de você sair correndo aí embaixo do sol. Mas dá pra gente usar assim com esse frescor verde que ele tem, viu? Foi bom avisar, foi. Eu espero que vocês tenham gostado. Comentem aí o que vocês acharam. Perfume elegante, perfume gostoso, dá pra ser assinatura, tanto de dia quanto à noite. É muito bom, ninguém vai passar despercebido com esse perfume, gente, porque ele vem assim, envolve a gente numa hora muito, muito gostosa. Maravilhoso, o almoço que tem aqui, maravilhoso. É, comentem então o que vocês acharam, um abração pra todo mundo e até o próximo vídeo do canal Perfume Nosso de Cada Dia.